Fala galera, Marcos falando com vocês. E aí, como é que vocês estão, pessoal? Para quem me vê hoje programando, não imagina que eu já fui um completo leigo no assunto. Mal consegui me lembrar da sintaxe Public Static Void Main. O primeiro contato que tive com programação foi ainda criança, quando minha tia me deu de presente um videogame em forma de um teclado, que se chamava Magic Computer 95, que aliás eu tenho um vídeo que eu falo sobre ele, vou deixar um link aqui no card. E dentre os programas e jogos que vinham na memória dele, tinha um que se chamava GBASIC ou FBASIC, ou eram os dois, eu não me lembro direito. Eu entrava lá, escrevia algo, dava enter e retornava um erro. Eu sabia que os códigos poderiam fazer algo, mas por mais que eu tentasse, com todo o meu conhecimento da época, eu não conseguia fazer nada. No ensino médio, enquanto eu trabalhava na gráfica do meu tio, né, naquela época como arte finalista, nas horas vagas eu gostava de brincar com os HTMLs, criar textos no Internet Explorer, mudar a cor do background, né, criar um simples site em HTML. Eu achava incrível poder criar algo, eu me sentia um hacker. A faculdade me ensinou muitas coisas, mas não o suficiente. Talvez porque a princípio eu não tinha motivação correta. Minha vontade era graduar em jogos digitais, mas não existia esse curso na cidade, né? Pelo menos na época. E eu não queria criar programas, eu queria criar jogos. Fiz análise e desenvolvimento de sistemas, entendi a lógica de programação, peguei os conceitos de orientação a objeto, eu entendi a estrutura da programação e isso foi muito importante. Eu sempre falo isso nos vídeos porque é muito importante. A lógica de programação é a base para tudo. Uma vez que você aprende como a máquina pensa, você consegue conversar na linguagem dela. Durante a faculdade, eu coloquei algo na minha cabeça. Tudo bem, mesmo que eu não esteja aprendendo a fazer jogos, a programação vai ser importante para quando eu for criar os meus jogos. Então, eu vou estudar. E eu estudei. Concluí o curso sem reprovar em nenhuma matéria. Depois de concluído, senti que não era suficiente. E provavelmente você também vai sentir isso. E é normal, essa área que escolhemos está sempre mudando, passa sempre por atualizações e temos que estar atento a essas mudanças para sermos profissionais melhores a cada dia e acompanhar esse mercado que se torna, a cada dia mais, competitivo. Eu aprendi muita coisa na internet, galera, muita informação veio da internet. Eu comprei também livros de programação e ficava replicando os códigos deles no computador. E aqui vai uma dica muito importante. Sei que muitos que me seguem, tanto aqui, né, quanto no Marx Tutor na época, ficaram chateados comigo por não disponibilizar os códigos para eles na descrição do vídeo e ter que fazer eles digitar, copiar tudo. Marx, por que você fez isso? Você é muito ruim, sem coração. Você não vai para o céu. Eu fazia isso e faço porque eu sei, pelo menos por experiência própria, que a melhor maneira de se aprender algo é fazendo, mesmo que seja copiando. Um exemplo clássico, né, é a cola. Se você está no ensino médio, assim como eu também estive, eu lembro de escrever as fórmulas de matemática num papel bem pequeno, enrolar e enfiar no tubo da caneta. E sabe o que é mais interessante? Na maioria das vezes, eu nem tirava a cola, eu lembrava de tudo. Por quê? Porque eu copiei. E quando eu copiei, eu sabia que aquilo era de extrema importância. E eu, sem perceber, foquei totalmente naquilo e aprendi, decorei. Eu não precisava colar. Por isso eu bato nessa tecla. E eu faço vocês copiarem o código e não disponibilizo. Porque de nada adianta você copiar algo hoje e não saber fazer sozinho amanhã. Você precisa aprender a caminhar e evoluir sozinho. A simples prática de copiar faz você, sem perceber, aprender. Daqui uns dias você vai perceber que já vai estar fazendo funções, métodos, sem olhar meus vídeos ou de outras pessoas na internet. Você vai aprendendo. Se eu puder te dar mais outra dica, lembrando que não é obrigatório e eu não sou o dono da razão, mas funcionou comigo e pode funcionar para você. Para você que está começando agora, depois que aprender a lógica de programação e for começar em alguma linguagem, aprenda C. Depois avance para outras mais complexas, JavaScript, Java, C#, né, essas outras linguagens aí. Mas aprenda C. Crie programas simples em C, que calcule a média, né, de um aluno na escola, que verifique, é um programa que verifique se compensa mais abastecer com etanol ou gasolina em um posto baseado no preço dele. Algo assim, um programa simples. Treine bastante C, domine C. Até hoje eu me lembro das duas bibliotecas padrão de C, né, que eu mais usava. Que todo mundo mais usa, acredito, né? Eu chamava de include. Include stdio.h e include stdlib.h. Acho que é isso mesmo. Quando você dominar C e migrar para outra linguagem de programação, será muito,
mas muito mais fácil. Acredite em mim. Eu falo para você começar com uma linguagem mais fácil, por quê? Porque se você começar por uma mais difícil, você vai enfrentar muitos obstáculos pela frente. E a menos que você esteja extremamente motivado, você vai desistir no caminho. Quando você aprende uma linguagem de programação mais simples, as pequenas conquistas de quando você compila um código e não dá erro, vai aumentando a vontade de continuar estudando, e isso é muito importante. Afinal, ninguém começa já na faculdade. Todos, ou pelo menos a grande maioria, né, passa pelo ensino fundamental, pelo ensino infantil, fundamental, médio, até ter adquirido uma base de informações, amadurecimento e experiências que o capacita para o ensino superior. E a vida é assim. Portanto, se você gosta de programar, não desista. O caminho pode ser árduo, mas as melhores coisas são as que você precisa lutar para conquistar. Espero que esse vídeo tenha ajudado você de alguma forma. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no vídeo se você não for inscrito. Um grande abraço e até os próximos vídeos.